Senhor sob vontade. Muito bom. Então vamos começar essa etapa agora falando da nossa prática. E aí, enquanto nós vamos falando da prática, a gente vai desenvolvendo o assunto, o tema, a finalidade, o objetivo pelo qual nós vamos fazer essa prática, certo? Então, nós vamos começar com o ritual do fogo. Nesse ritual do fogo, nós vamos cantar 108 vezes o mantra Om Kundalini Viti Swaha. Om Kundalini Viti Swaha. Om Kundalini Viti Swaha. Om Kundalini Viti Swaha. 108 vezes com esse ritual do fogo. A gente pode cantar mais, se for o caso da força, na hora a gente vê que tá pegando e tem que chamar mais. Mas 108 vezes vamos pelo menos estabelecer o mínimo de mantras. Mas a gente pode estender isso bastante, certo? Independente da gente estar pegado muito na força, na gnose, a gente vai perder de vista, entendeu? Porque a gente entra num estado de transe, estado de êxtase. Se deixar esse demônio, passou 5 horas, a gente está cantando mantra. Então, a gente começa. O procedimento desse ritual é a mão esquerda em Gnana Mudra sobre o joelho ou em Chin Mudra sobre o joelho. A mão direita fazendo essa mudra. Então, a gente vai... O mantra é o seguinte. Om Kundalini Viti Swaha. Om Kundalini Viti Swaha. Om Kundalini Viti Swaha. E em cada vez que nós fizermos Om Kundalini Viti Swaha, tem que ter uma prática de dhyana junto com essa. Isso que nós estamos fazendo, uma mudra acompanhada de uma prática de dhyana, que é uma meditação, uma visualização. Om Kundalini Viti Swaha. Nós vamos estar, a deusa reside na fórmula do mantra Om, no lótus do coração. Nós temos que visualizar pegando uma bolinha de luz, dessa partícula divina, miraculosa que existe no nosso chakra do coração e sacrificando ela dentro do fogo. O fogo, ele está no centro do Shri Kraka, do Shri Chakra. Ele está representando o próprio crepitação primordial da Shakti. A Shakti, a deusa, reside no centro do Yantra. O fogo, ele está representando a deusa, não é o princípio dinâmico do aspecto criativo da divindade? Então, o fogo crepitante está representando esse dinamismo da Shakti. O que nós vamos fazer é conciliar esse dinamismo da Shakti, esse poder dinâmico da Shakti, com o poder dinâmico da Shakti que existe no nosso interior, no nosso lótus do coração. E aí, criando uma conexão de sacrifício com o fogo da deusa crepitante, o poder, a Shakti do fogo, ou Daimon do fogo, a criatura espiritual do fogo, o poder do fogo, conexão com essa Shakti crepitante no nosso coração. Essa vai ser a nossa primeira prática, a primeira etapa, certo? E conseguir identificar nesse processo realmente a deusa morando no nosso coração, certo? Depois que a gente terminar, aí a gente vai começar a nossa prática do Uchara, o Passana, né? O nosso Kundalini Kriya Sadhana. Primeiro passo, Asana. Postura de yoga tradicional para meditação. Ou seja, nós vamos fazer a prática o tempo todo com as pernas cruzadas. Como você vai se manter com as pernas cruzadas? A maneira, e a prática pode ser um pouco longe,
A melhor postura é essa que o Nicolas se encontra agora, que é Padmasana. Essa é a melhor postura. A outra que também pode ser muito bem usada é Siddhasana, onde você leva o seu calcanhar lá no seu períneo, e aí você leva a sola do seu pé por dentro da sua coxa, e você senta em cima do seu períneo, em cima do seu calcanhar no períneo. Essa é Siddhasana, a postura perfeita. Na verdade, essa daqui e Padmasana são as melhores para se fazer toda a prática. Mas você também pode ficar em Swastikasana, certo? Qual que é a diferença da Swastikasana? É essa mesma aqui, só que o calcanhar não precisa ficar tão debaixo do períneo. Ou então Ardha Padmasana, onde o pé está do mesmo jeito aqui embaixo, direito, e você leva o esquerdo aqui por cima da articulação, que é a meia postura de lótus. Todas essas podem ser usadas com tranquilidade, certo? A única que vai ser ruim, que eu penso que pode ser assim não tão benéfica para a nossa prática, seria Sukhasana, que é a postura fácil, certo? Então, essa é a postura das pernas. Só que você vai ver que tem um outro ponto dentro dessa prática de asana aí, que é o seguinte. Neste sadhana, essa postura meditativa constitui Divya Karana, postura divina, onde se executa a Kechari Mudra. A língua. Aqui eu escrevi errado, mas eu já corrigi até no original. Aqui eu estou falando que a língua fica na base dos dentes, mas não, é no palato. Ok? Lá no palato duro. Lá, se o máximo que você conseguir colocar dentro da cavidade nasal, melhor. Isso aí é muito complicado fazer isso. Tem uma prática de Hatha Yoga. Na verdade, eu vou explicar essa prática de Kechari Mudra em conexão com essa postura. Certo? Então você fica em Kechari Mudra e existe uma maneira correta de você entrar na postura. Todas as práticas de Kundalini Yoga, elas precisam que a sua coluna ela se torne serpentina, ela fique no formato de uma serpente. É como se na lombar ela tivesse uma curvatura para dentro. E mais lá na cervical, uma curvatura para fora, como uma serpente. Certo? Ou seja, para você entrar nessa postura, primeira coisa, as mãos em Chin Mudra ou Gnana Mudra. Eu expliquei para vocês que o mecanismo de você conectar as pontas dos dedos e o mecanismo de você conectar a língua no céu da boca é fechar. Os espaços por onde a energia vital do corpo, o prana, pode ser perdido. Visualiza uma ferradura. Visualiza que a energia ela vai de um lado para o outro, de um lado para o outro e se dispersa, de um lado para o outro e se dispersa. Quando você coloca a língua no céu da boca e quando você assume essa mudra, você fecha esse circuito, impedindo que a energia se disperse e fique somente dentro do circuito. Além disso, quando você coloca, é lógico, o simbolismo da língua no céu da boca, também na Kechari Mudra, é você reter o Anrita que goteja lá do Bindu, dentro da piscina do Vishuddhi Chakra, impedindo que ele desça e to se torne veneno na área de Agni Mandala e acabe saindo desperdiçado pelo falo, certo? Então, além da Kechari Mudra segurar o Bindu dentro dos canais através do qual você pode depois projetar para o seu Agni Chakra de formas diversas, em Pranavidya, formar o ovo, a cápsula oval de lã, várias maneiras de utilizar essa energia vital. E também, quando você assume essas duas mudras e coloca elas em cima do joelho, você está acionando uma nadi oculta, que ela sai daqui e vai até os seus testículos, conecta as suas nadis principais. No caso das mulheres,
vai até os ovários. Então, quando você coloca as mãos sobre os joelhos, você está acionando essas duas nadis, o que potencializa o trabalho da prática do Kundalini Yoga. Certo? Aí você vai entrar na postura. Então, para entrar na postura, expira e você pode fazer isso da maneira. Existem duas maneiras de ser feito, essas respirações e algumas purificações que nós vamos fazer nessa prática. A maneira mais Hatha Yoga e a maneira mais tântrica, mais xamânica. Então, a maneira mais Hatha Yoga é através do centramento da respiração. E aí você mergulha e entra na postura. A maneira mais tântrica, mais xamânica. Você escolhe. Nós vamos precisar fazer uma purificação. Da mesma maneira como nós começamos um ritual, a gente começa a fazer uma purificação. A gente também faz isso numa prática de yoga. Não existe prática de yoga, prática de tantra, onde não exista purificação dos seus elementos brutos. Você precisa purificar. Assim que você está na postura e você faz umas três ou quatro vezes, ou através da respiração, ou através desse mergulho serpentino, isso nós vamos fazer várias vezes na prática, várias vezes nos estágios da prática, ou você faz da maneira mais yoga, ou você faz da maneira mais xamânica, o que te for mais conveniente. Isso para você fazer na sua prática pessoal. Na nossa prática de amanhã, nós vamos adotar a maneira xamânica, ok? Então todo mundo vai. Abre a boca um pouquinho. Para com pulmões vazios. Isso você faz de 3 a 5 vezes. Parando na postura, existem dois métodos também que você pode agora fazer a purificação. Método Yoga, através de Bhastrika Pranayama e através principalmente de Kapalabhati Pranayama. Da maneira xamânica, você vai utilizar os passes do transe ofidiano. Vou ensinar as duas maneiras, amanhã nós vamos fazer a xamânica tântrica. Ok? A maneira Yoga. Toda a prática de yoga é construída em cima. O primeiro passo da prática do yoga sempre é a purificação. Certo? Uma prática de yoga correta, onde você está com um professor te transmitindo a prática correta, segundo a transmissão, ele começa sempre a prática com purificação. Você tem que começar a sua prática com purificação. Se ele não começa a sua prática com purificação, muito provavelmente ele não está seguindo uma linha realmente tradicional de yoga. Então, o método yoga você pode fazer ou somente o Bhastrika Pranayama ou somente o Kapalabhati Pranayama, ou você faz os dois. Eu prefiro conjugar os dois. Primeiro eu faço o Kapalabhati, depois eu faço o Bhastrika. Note que essa prática ela tem vários dispositivos. Primeira coisa, no Kapalabhati Pranayama eu não inspiro, eu só expiro. Eu projeto o meu diafragma para o alto quando eu expiro.
Quando o meu diafragma desce, automaticamente, sem eu fazer esforço, eu puxo um pouquinho de ar. Na descida do diafragma, quando ele sobe, ele tira o ar para fora. Quando ele desce, ele suga um pouquinho de ar, sem que eu faça. Sem que eu puxe o ar. Então é só isso aqui, ó. Você veja que eu não inspiro. Quando eu expiro, eu jogo o abdômen para dentro. Quando eu jogo o abdômen para dentro, eu forço o diafragma para o alto e ele expulsa todo o ar. Quando ele volta sozinho, ele puxa um pouquinho de ar, que é o suficiente para você jogar para fora de novo. Então é só isso aqui, ó. Ó. Você vê que você não precisa inspirar de novo. O próprio diafragma ele já traz. Então isso é Kapalabhati Pranayama. Certo? Você só joga a respiração do crânio brilhante. Você só tira para fora. O Bhastrika inverte o processo. Você inspira rápido. Igual um fole no fogo. Você faz isso o tempo todo em Jalandhara Bandha. Os bandas são os bloqueios que permitem que a energia vital se comprima dentro de determinados lugares no corpo. Eu quero que a energia vital fique só aqui. Então eu prendo energia vital aqui, eu prendo energia vital aqui, prendo aqui embaixo. Eu tranco a energia vital completamente dentro do corpo. Nessa respiração eu só não uso o Dhyana Bandha, mas eu uso Jalandhara Bandha. Quer dizer, eu uso o Dhyana Bandha, abdômen para dentro e para cima, e Jalandhara Bandha, queixo no peito. Eu não uso Mula Bandha. Então, ó, primeiro, eu expiro. Pulmões, não. Pulmões vazios, completamente. Eu inclino meu corpo para frente. Jalandhara Bandha, queixo no peito. Eu empurro os meus ombros lá no alto, esticando os meus braços. E aqui eu jogo os ombros para o alto e para cima. E aqui eu prendo o meu corpo. Você veja que o seu corpo está completamente firme. E aqui você pode começar a fazer a prática. Primeiro como Kapalabhati. E faz a última vez forte. Nessa última vez que você faz forte, o Dhyana Bandha, abdômen para dentro e para cima. Segura o máximo possível, pulmões vazios. Mantém todos os bandas. E aí, libera o Dhyana Bandha, inspirando. Última vez forte. O Dhyana Bandha, pulmões vazios. E aí, para voltar, libera o Dhyana Bandha, libera os braços, retorna o queixo lá no alto, a cabeça, e aqui em cima, inspira. Ok? Essa é uma prática de purificação simples do yoga, que serve como um banimento, um ritual menor do pentagrama, serve como um Liber 25. O trabalho que a gente faz com o banimento de purificação do nosso templo, do nosso ambiente ritualístico, nós fazemos a mesma coisa com essa prática. Nós purificamos o nosso templo, o nosso corpo, tiramos toxinas do nosso templo, do nosso corpo, através dessa prática. Certo? Então, toda prática de uma prática de yoga, ela é mística, mas ela é essencialmente mágica. Então, ela também depende de passos encaixados, cadenciados, bem pensados, para que o processo, que tudo que você esteja fazendo, dê certo. Certo? Muito bom. Então, esse foi o método Yogi. E o método tântrico? As mãos em Gnana Mudra. Só isso.
E você visualiza que nessa hora você está tirando todas as tensões mentais, todos os chitta-vrittis, eles estão. Lembra que eu falei para vocês que uma pessoa que geralmente ela costuma produzir muitos pensamentos na hora da prática meditativa e não consegue deixar os pensamentos irem embora e fica agarrada neles? Aquela pessoa que ela sustenta muito os dentes na hora da prática. A pessoa está meditando, ela está assim. Você vê que o dente dela está cerrado. Você vê que as feições dela estão... Então relaxa. Tem que aprender a relaxar. A meditação só acontece no relaxamento. No relaxamento total. Por isso que a melhor postura para relaxar é estar deitado. É no relaxamento total que a meditação acontece. Então visualiza você tirando toda a tensão, você tirando completamente todos os pensamentos que podem atrapalhar a sua prática e joga para fora. Joga para fora. Essa visualização por completa, como está descrita aqui, ela é muito difícil de ser conquistada. Você vai ver que não é fácil o processo de visualização, o processo de condução dos pranas para dentro da Sushumna Nadi. Não se trata de uma coisa fácil. Para a gente fazer essa prática aqui com perfeição, a gente tem que já estar praticando pranayama bem feito, praticando alguns kriyas do Kundalini Yoga bem feitos. Isso tudo a gente vai desenvolver bastante na próxima edição do jornal. Por quê? Porque essas práticas, elas solidificam, elas dão base para que nós possamos fazer essa daqui com perfeição. Isso aqui é um kriya, essa prática que nós vamos fazer amanhã, ela é uma prática poderosa e esquecida da tradição tântrica. Você não aprende essa prática que nós vamos fazer amanhã em aulas de yoga, em escolas de yoga. Então, esse tipo de prática que nós vamos praticar são segredos muito bem muito fechados, passados de lábios a ouvidos. Por quê? Não é porque elas são secretum secretorum. Elas são também porque, através dessas práticas, você pode despertar a Kundalini. Então, elas são secretum secretorum. Mas não é nem por esse motivo. É porque, simplesmente, uma pessoa que pega e não tem uma prática de visualização, não tem uma prática de concentração, não tem uma prática de purificação, igual você falou, estou esperando a hora certa para parar de comer carne. É agora. Seria a hora. É a hora, é essa. Para a prática, ela ser muito mais, conseguir fazê-la bem feita mesmo. Né? Então a gente não vai conseguir assim, fazer essas visualizações da noite para o dia. Então isso tem que treinar. Então primeiro, o que eu sempre indico, inclua as visualizações depois que o mecanismo físico está treinado. Depois que você treinou o mecanismo físico, você já tem uma certa familiaridade com os processos que envolvem a prática, os mecanismos que envolvem a prática, você começa a incluir as visualizações. Quando eu aprendi essa prática, me foi ensinado que as visualizações só devem ser inseridas quando você já é capaz de fazer as vocalizações mântricas silenciosamente. Existem três maneiras de você vocalizar os mantras, sejam quaisquer que forem, incluindo nessa prática. A maneira audível, a maneira sussurrando e a maneira mental. A mais poderosa de todas é a maneira mental. Mas quase ninguém que começa a fazer a prática tem capacidade de sustentar a concentração no mantra apenas na mente. A pessoa precisa de um suporte. A pessoa precisa de uma muleta, de um auxílio. Então você usa a voz. Aí você tenta sussurrar. Se mesmo sussurrando, você não consegue manter a sua mente no mantra, aí você começa a dizer em voz alta. Porque em voz alta, você obriga a sua mente a prestar atenção no que você está falando. E aí, com o tempo, você vai treinando, vai treinando, vai treinando, até você aperfeiçoar e poder fazer mentalmente. Quando eu aprendi essa prática, me foi ensinado que eu só deveria incluir a visualização quando eu fosse capaz de fazer completamente a prática somente na mente. Os mantras somente na mente, sem incluir o suporte da voz. Certo? Então fica aí a dica para vocês incluírem a meditação
apenas em estágios superiores, em estágios mais aperfeiçoados. Mas desde o início vocês aprendem já a fazer essa visualização, porque a visualização, o processo de aprendizagem da visualização, ensina a compreender melhor o mecanismo da prática. O que que eu estava falando para vocês a respeito da ignição, do que coloca em movimento, o que que causa a explosão da expansão da Kundalini? É quando prana e apana se encontram na região de samana. Naturalmente, prana sobe. E nós temos um certo vício em inspirar e visualizar que está subindo a respiração. E expirar, visualizar que está descendo. Não é isso? Mas, geralmente, na maioria das nossas práticas, não é assim? É, tudo bem. Mas, nesse caso, não. Por quê? Então, naturalmente, prana, ele está subindo. Ele está na região do peito e a direção dele é para o alto. Naturalmente, a apana, que está aqui na região da pubis, do períneo, naturalmente, a apana é projetado para baixo. Samana, ele faz um movimento de dentro para fora na região do seu abdômen. Bom, veja bem, Samana é aqui. Se a Kundalini ela somente se expande através da explosão que ocorre quando prana e apana se encontram em samana, como é que vai fazer? O prana está subindo e o apana está descendo? Como que a gente vai fazer isso? Através da respiração e da dhyana, a visualização acompanhada. Então, você vai visualizar um lótus no seu coração. A coluna de ar, existe, vai visualizar duas colunas de ar. Lembra do hexagrama, o hexagrama com o triângulo vermelho e com o triângulo azul. Você vai visualizar, encaixa um simbolismo do hexagrama aqui, nisso que eu estou falando, que o simbolismo aqui vai dar uma conexão forte dentro da filosofia de Telemann. Você vai visualizar uma coluna de ar fria, gelada, azul, descendo. E você vai visualizar uma corrente quente, fogo, vermelha, subindo. Então, quando você inspirar, o lótus abre. Quando você expirar, o lótus fecha. Coluna de ar frio desce na inspiração. Coluna de ar quente sobe. Certo? Essa é a primeira etapa. E se você quiser colocar mais um pumping, colocar mais um gás na sua prática, você inclui os bandas. Quais bandas? Mula banda e Uddiyana banda. Mula banda, contração do períneo para cima. Veja bem, existe o ânus e existe a uretra. Tenta contrair o ânus sem contrair a uretra. Tenta aí agora, vê se você consegue. Você consegue contrair o ânus sem contrair a uretra? Agora, tenta contrair a uretra sem contrair o ânus. Você consegue? Não. Agora, tenta contrair o períneo, não a uretra e não o ânus. Só o períneo para cima, puxar o assoalho pélvico para cima. Tenta. Isso eu consegui. Só sem mexer o ânus, sem mexer... Aí mexeu um pouquinho. Foi só falar, tá vendo? Ele desconcentrou. Então, Ashwini Mudra. Ashwini Mudra é a contração anal. Vajroli Mudra no homem, Sahajroli Mudra na mulher. É a contração da uretra. Mula Banda é a contração do períneo.
são três coisas distintas. Não são a mesma coisa. Nessa prática eu quero que nós façamos o Dhyana Bandha. Mas é difícil, não sei fazer. Pois é, tem que treinar. Primeiro você treina só Ashwini Mudra. Isolar só o ânus, sem contrair o períneo e sem contrair a uretra. Depois você isola só a uretra, praticando Vajrayana Mudra ou Sahasrayana Mudra. Contrair, treinar a uretra, sem mexer o períneo e o ânus. Depois que você conseguiu isolar completamente a uretra, o movimento da uretra do movimento do ânus, é a hora de treinar o Dhyana Bandha. O Dhyana Bandha não, Mula Bandha. A gente não vai conseguir fazer isso até amanhã. É, mas tudo bem. Mas agora vocês entenderam o mecanismo para vocês treinarem. Porque essa prática que nós vamos fazer amanhã é uma prática para ser feita diária. É um sadhana diário. Certo? Então, para melhorar, nós colocamos Mula Bandha e colocamos o Dhyana Bandha. O Dhyana Bandha é abdômen para dentro e para cima, o máximo. Você cria um vácuo. O Mula Bandha, você pode praticar ele tanto na inspiração, na retenção, no, na kumbhaka, interna ou externa, com ou sem pulmões no ar. O Dhyana Bandha não. O Dhyana Bandha é só sem ar nos pulmões. Não. É, ar nos pulmões. Sem ar nos pulmões. Certo? O Dhyana Bandha. Então como que a gente faz? Ó, inspira, ó, inspira Mula Bandha. Contrai o períneo. Aí prende a respiração um pouquinho, visualiza o ar frio se encontrando com o ar quente de baixo, se transformando em ar quente, e aí libera o Dhyana Bandha, o Mula Bandha, e agora expira em Dhyana Bandha, levando o abdômen para dentro e para cima. Você potencializa o mecanismo da prática. Certo? Incluindo os bandas. Bom, então essa é o movimento da respiração e o movimento da visualização, que deve ser aperfeiçoado junto com a respiração. Na prática do prana. Então, começamos entramos em asana, fizemos a purificação, estando em asana, e aí a gente para um pouquinho em Kaistarian. Observa o corpo, observa a postura, toma consciência total, realmente se torna imóvel na postura, firme, a coluna centrada. E aí começa essa prática de pranayama com essa visualização. Nós estamos lá, é um processo que se dá junto, continuamente, certo? Primeiro você fica só na prática da visualização e do pranayama. Aí depois que você está aí, ó, 10 minutos, 20 minutos nessa prática, aí você inclui dharana. O que, que você inclui dharana? Você continua, você não muda a prática, você continua no processo de respiração. Só que quando você inspirar, a flor do lótus se abrir lá dentro, você faz kumbhaka e visualiza a flama lá dentro crepitante. Kumbhaka é retenção de ar. Visualiza, como ele acabou de falar, visualiza lá dentro a flama crepitante. E aí depois, o máximo que você aguentar, e expira, inspira, isso é dharana, a visualização profunda da chama crepitante dentro do seu coração, certo? E aí entoa silenciosamente o mantra 1. Entoando silenciosamente o mantra 1, enquanto você se concentra nessa chama. Você tem que fazer a chama ígnea vibrar na mesma vibração do mantra 1, por isso que é dharana. Você tem que se concentrar ao ponto de ver essa flama ígnea dentro do lótus do seu coração e na vocalização do mantra Aum, você visualizar essa flama vibrando na mesma sintonia do mantra. Que é a própria sintonia dela mesma. Essa mecânica de Uchara... Depois que fizemos todo esse processo de visualização e na hora do processo de visualização a gente já pode estar no duplo símbolo da consciência, enquanto a gente faz essa saudação, certo?
E a partir daí a gente vai usar essa mudra para direcionar a Kundalini para ela dissolver os grandes. Que é justamente essa parte que você acabou de ler. Como é que a gente faz isso? Primeiro, depois que terminou essa parte da visualização toda, com bacal, mantra on, a chispa e tudo mais, a próxima etapa da prática, então, primeiro vai ser instaurar um mantra on no, na flama do coração. Então, primeiro, aqui em cima. Na mudra, e aí sim a gente começa a essa etapa que você falou, que é isso aqui, ó. Essa é a prática de Uchara. É nessa hora que nós vamos conduzir a serpente de fogo e vamos dissolver esses grandes, forçando a Kundalini forçando chegar até o Sahasrara Chakra. Certo? Nesta hora em que nós estamos elevando todos os mantras, estamos entoando o mantra, elevando a mudra, nessa hora, a mudra vai conduzindo a serpente de fogo a sair do estado de vigília, a entrar no estado de sonho, o estado de sonho, estado de sono sem sonho e... Túria. Estado de Túria. Inspira o ovo de lã, energia cósmica ao seu redor. Esfria o Kanda, retorna, Kundalini passa por todos os estados de consciência, até chegar em Túria, o vácuo, quando você fica completamente sem ar, pulmões vazios, e aí inspira, construindo a aura kástica do ovo de lã, esfria o Kanda. Essa é a prática de Uchara. Aqui, quando a gente acaba, o pulmão está vazio, o pulmão está vazio, a gente para, olha lá em cima, aqui ó, lá bem em cima assim, e a gente para com o pulmão vazio, é justamente aquele ato inexplicado que é o não ser, que é o vazio, que é Shunya. Inspira, esfria o Kanda. Agora, caso você queira melhorar a sua visualização na hora que você está fazendo a abertura do Lótus, você pode incluir o mantra Hamsa. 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 Ou você pode só inspirar.
o som da serpente. Inspira. Serpente subindo. Hadith subindo. São mecanismos que você pode utilizar na prática para potencializar a sua visualização. Certo? Mas aí não fechou ainda não. Ainda tem uma última etapa. É justamente na hora que você chega lá no alto, automaticamente isso já está acontecendo. O néctar ele está descendo. E se você, lembra que eu falei no início da prática, o tempo todo em Kaichari Mudra. Então, automaticamente que você está fazendo isso, o Anitta já está descendo. Agora, se você inclui nesse momento uma visualização dele gotejando, ou seja, dele saindo lá do chakra, caindo na piscina do Agni Chakra, formando aquela zona de poder. Se você tiver com essa visualização no final do... Aí parou lá. Fez essa visualização, pulmões vazios. E aqui, quando você pode visualizar também essa mesma Anitta formando esse ovo áurico de lá. Inspire e com o auxílio da mudra, visualize o néctar de cura gelado descendo através da Sushumna Nadi até o lótus do coração, assentando a consciência no Anahata Chakra. Então, aí isso já é no finalzinho da prática. Quando a gente estiver fechando a prática que a gente fez todos, aí nos últimos três movimentos, ao invés da gente chegar aqui e fazer essa rotação áurica, nos últimos três movimentos, é lógico, se você achar que você deve fazer mais, se seu coração achar que você deve fazer mais, nos últimos três movimentos, como eu aprendi. Mas eu mesmo já fiz mais, várias vezes mais, certo? Depois que você fez várias vezes aqui, terminou a prática, aí você continua. Faz a visualização do néctar gotejando. E aí, ao invés de descer por fora, retorna com a mudra e visualiza o néctar até o Anahata, a deusa se assentando no Anahata, no lótus dela. E aí você pode fazer até você conseguir visualizar e com consistência isso ficar pronto. Expire e visualize essa energia de cura magnética saindo do lótus do coração e alimentando seu corpo e nadis. Esse procedimento final deve ser feito em Namaskara Mudra, e o Tantrika conduz toda essa energia visualizada através de passes do trânsito ofidiano. É, ou seja, ou depois no final, quando você finalizou, que você trouxe a deusa, Namaskara Mudra, e aí você pode encerrar, ou se você quiser, você pode distribuir a energia através do seu corpo. Visualiza essa energia toda que você trabalhou, todo esse complexo de luz, e consagra o seu corpo, sela o seu corpo, visualiza o ovo áurico, sela o ovo áurico. Pronto, para você o quê? Estar mantendo seguro o seu Vrajadeha, o seu corpo de diamante. Essa é uma prática que constrói o corpo de diamante. É uma prática de alquimia interior, que é equivalente à produção do corpo de luz incorruptível da alquimia ocidental. Porque é a visualização. Mas aí a gente faz o tempo todo com essa mudra aqui, certo? Então, do início, parando na postura, a purificação.
E aí, finalizando a purificação, e aí a gente começa o pranayama, a visualização. Eu vou estar o tempo todo batendo, né? Então, quando a gente passar para essa fase de começar a fazer o pranayama, eu vou... Certo? E aí, nessa fase, você vai trabalhar a inspiração, a expiração, o lótus abrindo e fechando, e as contrações. E a gente vai ficar um tempo fazendo. Aí, quando eu faço bater de novo, você vai manter o mesmo trabalho da respiração e contração, só que dessa vez... focalizando o mantra Om, vibrando o mantra Om lá na chama do coração. Aí finalizou tudo, faz o processo de visualização de novo. Finalizou esse processo, eu vou bater de novo. Aí pronto, aí já tá na hora então de começar. Aí depois. Assenta. E aí a gente começa. Aí visualiza a piscininha, visualiza descendo. Expira. Aí depois que a gente fizer bastante essa visualização, essa prática, eu vou bater então. Aí já tá na hora então de descer na frente. E aí finalizar a prática com aquela visualização de você fazer também os passes, né? É, você projetar e fazer, selar o seu varadeira, fazer os seus passes e conduzir assim. Aí você faz da melhor maneira possível. Lembra que os passes do início é para purificação e os passes do final é para selamento. Para selamento. E aí depois dessa prática, você está com o seu corpo psíquico completamente purificado, você está com, lembra, o corpo da deusa. Você fez toda essa jornada que a gente fez, toda essa ascensão, é o caminho até o centro do yantra, o centro do yantra, onde a gente chega na comunhão com a deusa. Então, nesse momento, no final da prática, todo o nosso corpo psíquico, o nosso vrajadeha, ele está todo imantado pelo Shri Chakra. Certo? Perfeito. Muito bom. Certo. Mais perguntas? Então vamos fechar. Pra gente acordar cedo e ir lá fazer nossas experiências espirituais. Muito bom. Vamos fechar aqui então com os mantras.